Oferecimento Nova Era Games, jogos em mídia física e digital. E Pichau Informática, os melhores computadores do mundo pelos menores preços do Brasil. Links na descrição. Sam, I am. Fala galera, Sam aqui com vocês e bem-vindos de volta no YouTubers Live. Explode o like aí se você tá gostando da série. Hoje sai mais um jogo tipo esse aqui, ó, tipo esse. Tipo YouTubers Live, então fique ligado, um jogo bem, parece divertido. Então vamos entrar numa network, dia 5, acho que dá pra aguentar, hein? A gente tá fazendo bastante vídeos aí, mais que 3 milhões, 98 milhões de visualizações. Caraca! Vamos lá. 300k de views, a gente faz, mínimo de 1 milhão, a gente faz, eu acho, cara. Hoje dia 5, né? Cadê minha classificação? Cadê? Onde que eu tô? Onde? Tudo isso. Meninas, vamos trabalhar, meninas. Tem que fazer vídeos. O que que aconteceu aqui, cara? Abriu a comida e vai. Vai fazer vídeo. Você está ação 2, você está fazendo nichlich blues de gameplay. Carrega Steam. Acho que vou mandar ela fazer Tomb Raider. Isso, faz Tomb Raider. Estação número 2. Continuar. E a outra maluca que fica faltando aí, cadê ela? Faz o seguinte, fazer vídeo, faz na estação número 1, que eu vou na número 3 pra mexer. Ela tá fazendo o que? Rocket Power, e tá indo bem ainda. Beleza, faz na estação número 1, que eu vou cuidar da número 3. Número 3 tá em cima, né, cara? Subir a escada. Vai lá, seu preguiçoso, vagabundo. Vai, o jogo muito aguardado, Sexy Ostrich. Vou ter que comprar esse Sexy Ostrich. Beleza, fazer compras. Aqui, a galera falou que cada computador tem a sala dele. Então, na sala dele, você tem que fazer as compras. All console. Tal. Ué. Não tá funcionando não, galera. Não está funcionando não. Cada quarto tem o console dele. Não tá funcionando não aqui, galera. Tô na estação número 2. Como assim? Estação número 2 não consigo comprar nada, cara. Não está funcionando. Cadê esse jogo novo que saiu aí? Sexy Trophies uma coisa. Sexy uma coisa. Tourist Trophies. Não temos. World Deer Hunter. Cara, tem bastante coisa nova, hein. A Tiny Banana. Esse jogo é do Frost. Beleza, me falaram pra comprar também um software. PC novo não tem, né? Nossa senhora. Tem sim, cara. Teclado novo deve ter, então. Teclado novo. Caraca, eles estão querendo... monitor novo não tem, mouse novo. Caraca, que é isso, cara? Mouse Tele Robotic, cara. Vai me dizer que tem um webcam novo. Nossa senhora, cara. Não, webcam não muda nada, não. Microfone. Eita, mãe. Nossa senhora, galera. 4 mil. Só em novidades, cara. Software de edição. Caraca, cara. 5 mil, investindo hard, cara. Não, obrigado. Não, obrigado. Eu fiz as compras, não fiz? Ok, eu já fiz as compras, cara. O que que ela tá fazendo aqui? Chegaram as coisas ou não? Cadê as coisas?
que esse maluco tá fazendo, cara? Já terminou? Ela tava na estação número 1. O celular chegou. Cadê o computador e as coisas? Seu novo dispositivo está aqui. A partir de agora você vai acabar de tirar selfies com... Ok. Acesse a câmera do seu telefone para tirar uma selfie. Eu não quero tirar selfie. Eu não quero tirar selfie, cara. Caraca, tô perdendo tempo mexendo nos computadores e tal. Em vez de fazer vídeos, cara. É, fazer vídeo. Tomb Raider Legends. Caraca! Eu não quero acessar meu celular. Sai daqui, eu! Eu do futuro! Sai daqui, cara! Vou deixar ela fazer... Não, Mystic... Mas eu faço. Tomb Raider Legends. Cadê os jogos que eu comprei? Continua. Meu Deus! Sai! Oh, caraca! Tem que tirar selfie! Tirei uma selfie! Que chato! Ô, oh, cara, que selfie é essa, velho? Publicar. Aceitar. Aceita. Meu Deus, cala a boca. Cai fora, velho. Deixa trabalhar. Chegou o super microfone. É, deixa eu ver o resultado. Fazer vídeo. Ela podia fazer curso, hein? Ela podia fazer curso, hein? Tomb Raider. Eu não comprei aqueles jogos, cara. Estação número 2. Nove. Não sei o que é isso, mas é 9. Não tem tradução. Olha lá. Programa de edição. Fazer o curso. Você tá ruim em edição de vídeos. Você vai fazer o curso lá. Eu vou cuidar da estação número 1. Descer a escada, mas eu tô vendo de cima. Aí, beleza. Agora vamos aqui fazer compras. Tá faltando vídeo, hein, cara. Tá faltando vídeo, você é expulso da network de novo, cara. Beleza. PC World. Comprar o maquinão. Comprar o maquinão. Sai deles, tá lento, hein, cara. Maquinão. Teclado. Vai ser mais fácil. Esse aqui, o novo? Caraca. Monitor. Tem um novo, cara. Por que que não apareceu lá em cima? Eu não vi. Cego. Mouse robótico, mouse esse aqui, ó. Ai, mouse. Vai no iMouse mesmo, cara. É que dá mais energia esses negócios aqui. Nossa senhora, microfone. Caraca, eu vou falir, velho. Carrinho. Eu não... Onde que se viu uma loja que chega aí te falar carrinho? Fone de ouvido. Fone de ouvido não muda nada. E o software? Gastei todo o nosso dinheiro. Torrei o nosso dinheiro, cara. Beleza, agora é só pegar os... Não. Só esperar as coisas chegarem aqui. Instalar. PC monstro. Cadê o monitor? Cadê o monitor? Monitor. Beleza. Isso aqui foi o quê? Mouse? Microfone. Podia chegar num pacote só, não? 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 Aí você instala tudo de uma vez? Eu cansei só mexendo aqui, galera. Só mexendo aqui já cansei. Caraca, cara. Edição só pra edição. Tá, vou dormir. Ela não estuda e não faz vídeo, cara. Ela tá aí... Bobagem, na bobagem. Tá caindo, hein? Tem que comprar os jogos novos lá. Usar a estação número 3. A sua aí, número 3.
Vamos lá. Dormir. Comer. Beleza. Vai, come. Come logo. Come logo que a gente vai ter que fazer vídeo. A outra termina o vídeo dela. Ei. Beleza. Agora é a nossa vez. Ah, não, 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 não. Não, eu vou comprar os jogos novos, cara. Deixa comprar os jogos. Que depois a gente... Fazer compras. Ela terminou com o PlayStation 2. Ainda usando o PlayStation 2, cara. Que coisa, hein, velho. Mais vendidos. What? Já? Mais vendido como, cara? Cadê os jogos que eu vi lá em cima, cara? What the fuck, cara? Estamos em maio, os caras estão me mostrando coisa de abril, cara. Meus consoles. Abril, 21 de abril. Aqui está, 1º de maio, cara. Selecionar, selecionar, selecionar. Três jogos novos para a gente trazer pro canal. Beleza. É, esperar os jogos chegarem. Bem resultado. Publicar vídeo. Qual dos PCs que quebrou, velho? Tô ouvindo o PC queimando, cara. Chama o pessoal aí, cara. Chegaram os jogos. Ah, era pra fazer unboxing, cara. Eu vou fazer unboxing de um deles, do último. Comprei três jogos. Entra, maluco, entra. Entra, entra, vai mexer. Beleza. Unboxing. Estação. 360. Caraca. É HD só. Full HD já tá bom, cara. Esse negócio aqui não foi traduzido ainda. Deu 3. Continuar. What the fuck? Ah, ele foi e abriu. Ele fazia isso, cara? Tu tá indo pra onde, moça? Só um pouquinho meu computador aí melhor? Fala, galera! Beleza? Estamos aqui com vocês e bem-vindos a mais um unboxing! Fantástico! Fantastic! Fantastic! Esse jogo parece ser legal, galera. Ele é divertido, ele é interessante. Pela capa do jogo aqui, eu tô jogando pelas fotos do jogo aqui. Não sei se... Não tenho certeza se é assim mesmo, se não é. Se não é, só tô olhando a capa e tô fazendo um vídeo gigante pra vocês aí. Onde que se viu isso, cara? Onde que se viu? Eu vou jogar isso aqui fora porque, né? Sabe como que é? Quando não tenho o que falar, tem que jogar qualquer coisa na... jogar uma de 9, né? Pra ganhar bastante pontos. Pelo menos se eu não tiver o que falar, a gente vai ter o que finalizar. Me dá um final de 2. Certinho, cara. Finalizamos o vídeo. Grande abraço e seja feliz. Ó, vamos ver o novo software de edição aí, cara. Se é assim, tão bom assim, cara. Igual a galera tava falando nos comentários. Não. Cara, eu vi um que tava... Um que dava... Aí. Esse aqui que tava procurando. Esse aqui vai pra esse aqui. Esse aqui vai pra esse aqui. Podemos finalizar o vídeo aqui, cara. Que não tem outra coisa pra fazer. Ok. Ha, hackei. Ok. Cai fora, velho. Não sei se é verdade ou se é mentira. Vamos ver o software novo aí, cara. Edição louca, cara. Ok. Aceitar. Publicar vídeo. Agora eu vou fazer o seguinte. Agora eu vou mandar esse aqui fazer vídeo. Do jogo novo. New Temple fica comigo. Não, tudo que é PC é pra mim. Console pra elas.
PC pra mim, console pra elas. Esse aqui 3DS. Pra PlayStation 2. Sinister. Ah, vou mandar ele fazer isso aqui. Ele tá 100%. Usa a estação número 3. Ok. A outra menina, cadê? Eu tenho que recrutar mais alguém, cara. Fazer vídeo. Tem que recrutar mais alguém, cara. Mas não tá dando tempo. Nem pra ser boa no Xbox. Então vai no Xbox mesmo. Estação número 2. Eu tô aqui. Eu vou fazer mais um vídeo. Só que eu vou estar esperando. Vou estar esperando na fila, cara. É sério que eu não consigo comprar console? Vai lá na fila, todo mundo na fila. Agora não. Tem que aguardar. Beleza, fazer o quê? Estamos sem vídeos no canal, cara. Estamos sem vídeos, galera. What the fuck? Terminou, agora outra menina vai fazer. Eu vou ficar esperando aqui na fila. Quer saber? Vou dormir. Enquanto ela tá fazendo o negócio ali, vou dormir, aproveitar pra fazer um vídeo bom. Eu vou comer. Ela deve terminar, até eu acordar ela vai terminar, não? Não! What the fuck, moça? Termina logo aí, maluca. Eu tenho que comprar mais equipamento pra aquele PC número 2 ou 3, sei lá. Vai fazer vídeo agora. Vamos lá. Testar as nossas capacidades. Isso aqui terminou já. Opa. Fala aí, galera. Beleza? Mais um vídeo de um jogo novo pra vocês. Ah, meu Deus do céu. Joga qualquer coisa. Senão não temos outra opção, galera. Não adianta ficar esperando. Aí. Você vai perder um, mas vai ganhando o resto. 12 4. Vai, me manda uma cartinha certinha, cara. Pelo amor de Deus. Aí. Me manda mais uma carta certinha, cara. Aí. Não, não deu. Mais dois, cara. Não faz sentido. Não faz nenhum sentido o que tá acontecendo aqui. Bom, pelo jeito fizemos vídeo de qualquer jeito mesmo, cara. Mas temos que colocar os que tem mais pontuação aqui. Olha lá, vista-se. Para ir pro evento. Que tem mais pontuação. Vou chutar esse aqui, ó. Pra voltar pra esse aqui. Que vai nesse aqui. Vou colocar os melhores efeitos existentes. Processar. Publicar. Beleza, acho que esse mês vai passar de boa, hein? Deixa ver ela, dançarina. Porra, quase saí sem... Calma, não sai. Não sai ainda, cara. Calma. Tem que mandar pelo menos uma para fazer um vídeo, cara. Unbelievable bleep forever. Unbelievable bleep forever. Bugou. Buguei o jogo, cara. É tanto jogo que eu tenho por aqui, velho. Começar a estação... usar a estação número 1. Vai, vai. Que eu não tô, não vou estar aqui. Pode usar a minha estação. Você. Fazer vídeo. Agora eu vou lá. Eu volto. As meninas vão estar lá com os vídeos prontos, galera. A gente fica... A gente vai pro evento, deixa as meninas sem trabalho. Tá errado! Tá errado ir pro evento e deixar as meninas sem trabalho. Tá errado. Ah, eu vou aproveitar pra contratar alguém, né? Né? É isso aí, galera. Vou tentar contratar alguém nesse vídeo. No próximo vídeo a gente vai estar com um novo membro do time. Grande abraço. Não se esqueçam do like, se inscreva também no canal. E seja feliz.